Receba, grito infernal. Reivindique o seu destino. Todos vocês serão conquistadores. E o que, Gul'dan? Teremos que dar em troca. Tudo. Você vai recusar esse presente? E você trouxe esses cães sarnentos aqui só pra ver você morrer? Esse não era o nosso destino. Os tempos mudam. Nós nunca seremos escravos! Mas nós seremos os conquistadores! Fala aí, pessoal, aqui é o Vino Extreme trazendo um vídeo novo aqui no canal, galera. Nunca joguei esse jogo maldito, saco de esterco. Tô aqui com o mano Mafio Extreme. Fala aí, pessoal! Não se amostra não, botando teus bichinhos pra fora, teus dentes aí. E as tartarugas horrorosas aqui do lado, Mafio. É minha pudim, a fiozinha. Olha lá, tá pudim a ponta, fio? É. O meu nome é Venom Bola. Tu vai rodar o jogo inteiro, é. Galera, a gente tá aqui, escolhemos uma raça de panda. É Pandaria, Mafio? Sim, Pandaria é a nossa cidade, é a cidade aqui. Se você não conhece Pandaria, assistam o resumo agora. Você é membro da raça Pandaren e fruto da misteriosa Ilha Errante. Muitos de seus irmãos escolheram uma vida tranquila. Mas você tem no sangue a busca pela aventura. Recentemente, a Ilha Errante começou a vagar sem rumo pelos oceanos do mundo. O ar está esfriando e sua ilha natal ruma em direção ao desastre total. Como um dos estudantes mais promissores do Monastério do Mestre Shang, você pode ser a salvação do seu povo. Mas primeiro,
Você precisa terminar seu treinamento. Viram aí que história bizarra, galera, do nosso pandinha? Vamos pegar aqui nossa primeira missão, Mafilage? Claro, vambora. Por onde você então, passa, Shang-Chi já tá passando a visão pra gente aí, ó. Já aceitei. Bom, o Mafio tem uma tartaruga, eu queria ter uma tartaruga. Não, esse aqui só os discípulos do mestre Shai Shang aqui que tem, rapaz. Sai daí, pô. Ah, tem que ser. Aqui, ó. A primeira missão é o quê? Nós tá sem arma. Vamos se armar aqui, ó. Arma aqui, ó. Clica aqui, ó. Amarelinha aqui, ó. Clica aí. Peguei. Aí, aqui, ó. Isso. Pegou? Aham. Deixa eu pegar a minha também. Beleza. Pegamos a besta. Mas não fica na minha mão, não? Ainda não. Ah, pode... Abrindo. Espada do discípulo. Aperta o botão B, abre o teu inventário, que é a tua mochilinha, bota o espadão bolado na mão. Em qual, qual número? A espada, não. Tu clica só com o botão direito em cima dela no inventário. Tu vai equipar. Ah! Olha lá, o espadão! Sentiu, né? Tá parecendo aquela espadona do Mulan. Tu já viu o Mulan? Pra eu bater, já. Então, pra tu bater, tu tem que selecionar um alvo e apertar um. Aqui, ó. Deixa eu ver se aqui tem algum eu vou selecionar tudo. Tem como te selecionar? É, aqui, ó. Só selecionar aqui, ó, com o tab, aqui, esse saco de areia aqui, ó. Qualquer um saco de areia, chega Beleza. Perto e bate nele. Aí, ó. Boa, 06! Nossa, quebrou o saco, velho. É, o Shai Shang vai brigar com a gente, cara. Tá missão do galho. Academia. Pronta entrega. Nossa, missão tá onde? Tá aqui, ó, vem cá, chega aqui, ó. Mete pé. Tem que ir lá no Shai Shang, lá em cima. Tem como rolar? Olha os Kung Fu aqui. Olha os Kung Fuzinho. Tudo blindão, né? Olha os mestres ali. Ah, mas eu tenho mais cara de mestre que ele, meu filho. Olha lá, eu gordinho, minha pancinha ali, que bonitinho. É mesmo, quanto maior a pança, mais lutar tu luta. Ah! É tipo panda Kung Fu. Aí, ó. Só entregar a missão pro Shai Shang aqui, ó. Meu tempo se encerra. E pega outra. Mas sua hora se aproxima. Concluir missão e aceitar, beleza. Vamos quebrar a cara, Mafio. Agora vamos ver se tu tá blindão. Aqui, a missão é o seguinte. 5 alvos, treinamentos destruídos, ok. É, o Shai Shang falou pra gente destruir 5 sacos desse aqui. Ah. Se destruir mais do que 5 sacos, vai quebrar o orçamento da academia. Não é nada. Vai, ó lá. Vou mandar minha tartaruguinha aqui, ó. Já quebramos um. É, a tartaruga ataca? Ataca? Maldita. Ela morde teu joelho, ó lá. Ela morde meu joelho. Morde? Ô, 06. Ele é muito lento, né, essa espadinha. Fica apertando um igual um doido. Tô apertando. Tá apertando um? Aham. Uhum. Aí, ó, passando, fatiando, né, assim mesmo. É que tu aqui, tu tá treinando pra ser um discípulo do Mestre Shai Shang. Ah, boa. Aí lá depois a gente vai começar. Aí vai ficar blindão. Enquanto isso, tu só segura a espadinha aí, ó. E acaba com o geral. Maldito. Vai lá, tartaruguinha. Já quebrou os 5? Quebrei 3, eu acho. Então, beleza. Debaixo do teu minimapa tá a missão ali. E tu vai ver quanto é que falta. Sim, foram 3. Então, beleza. Rebenta. Ah, eu tô botando lá pra trás o alvo, meu Deus. Tá com posição de ataque do Mestre Shifu aí? Do Mestre Shifu? É? Eu vou quebrar um daqui, Mafio. Quebra aí, rebenta. Boa. É ficar apertando um ou tab? Um, né? O tab é só pra marcar. É, o tab é só pra selecionar. Isso aí, moleque. Boa. Aí, quebramos. Vamos lá no Mestre Shang entregar a quest de novo. A gente vai sair daqui de dentro, não? Quero meter o pé daqui pra fora. Ih, só mais pra frente. A gente vai ter que treinar muito. Daqui de dentro? Sério? Aham. Uhum. O Mestre Shang ainda vai ensinar pra gente o Kamehameha ainda. Ih, então eu volto no Kamehameha. Fui! Galera, a missão agora é o seguinte. Dá soco na cara de 6 aprendizes, né? Não, uma filagem. Shai Shang desafiou a gente. Falou assim... Se vocês matar 6 do meu aprendiz, eu te dou uma sopa de macarrão. Eu gosto de sopa de macarrão, de ramen. Claro, é gostosona. E nós vamos fazer o quê com eles? Nós temos que merecer a sopa, né? Exatamente. Vamos pegar, só fazer como? Só? Então, aqui, ó. Só os 6 aqui, ó. Ih, o Mestre Shang enganou nós. Tem mais que 6 aqui. É só chegar e bater, né? Só chegar e bater. Seleciona um desses punic de amarelo aí e bate. Beleza. Rebenta. Pega da direita pra esquerda que eu vou pegar da esquerda pra direita. Vambora. Ai, eu tô selecionando alguma besta. Quer bater em todo mundo? Tem que ser bater em um. Aham, eu selecionei um monte pra bater. Eu vou morrer. Aí, eu vou te ajudar. Matei. Boa.
Eu mato ela, ela fica contente ainda. Eu quero pegar o mestrão, vou pegar o mestrão. Pega o mestrão então. Dá pra pegar o mestrão? Olha aqui, aqui o gordão aqui, olha aqui o gordão aqui. Dá pra pegar esse mestrão aqui? Ah não, esse mestrão ainda não, só esse aqui, ó, só esse aqui, ó. É o mestre dele aqui, ó. Ah. Rebenta ele, rebenta ele. Ele falou que a barriga dele é maior que a tua. Deixa eu tentar selecionar ele, né? Ali tá. Clica ali com o mouse, você pode selecionar com o mouse também. Boa! Ih, tu bateu na errada. Eu vou bater na outra aqui também. Isso, beleza. Ninguém mexe contigo, rapaz. Beleza. Nossa, é muito difícil controlar. Rebenta ele! Já peguei o gordão, peguei o gordão porque eu sou maluco. Aí, moleque. Agora se liga. Aceita esse convite aí que eu esqueci. Nós tá trabalhando individual. Ah, beleza. Onde que você é que eu aceito? Aí, o botãozinho na tua tela aí, não apareceu? Aceitar ou recusar? Ah, aceitar, beleza. Aí, moleque. Agora nós tá trabalhando junto. Completou a missão, então? Cadê? Falta um só. O teu já completou, já? Ah, eu vou pegar esse aqui. Então pega, arrebenta. Eu gosto de pegar os caras que batem em mulher, é pecado, é pecado. Ah, olha é a tartaruguinha pecado atacando. Viu? Mordeu o calcanhar dele. Nossa. Já terminou já? Eu acho que não tô vendo. Pronto pra entregar. Aqui tá com uma interrogação aqui. Beleza, beleza. Nossas sim maiores. Então, entrega a quest pra ele aí. Vamos pegar o cinto do iniciado. Ó. Oh, passamos de leve. A gente não tinha esse cinto da folha aqui, não? Não, não, ele entregou agora aqui, ó. O primeiro item que o Mestre Chai Shenk falou pra eu vou ficar do lado do Mestre Chai Shenk. Nós três, vou deixar ele no meio bolado. Aí, ó. Onde você tá com o Chai Shenk? Shenk, Shenk, representa o bonde. Ele representa o bonde, Chai Shenk? Representa o bonde da gente, olha só. Chai Shenk boladão. Eu quero dançar. Então, tu aperta Enter, barra, dance. E dança com uma fio. Ó, assim, no passinho, no passinho. Ah! No passinho, moleque. Não é possível, velho. Olha pra isso, que bobo. Ai, caraca. Falando em bobo, se liga só. Tu tá com o áudio ativo aí? Tá escutando o barulhinho do jogo? Tô. Então se liga nesse aqui, ó. O vento é poderoso, mas você pode prendê-lo e soltá-lo. Medite sobre isso. Entendeu? O vento... Ah, quando tu dá um pum. Isso, a piada de panda. Hello. Agora a gente tem que queimar o êxito da temperança. Aqui em cima, vamos no segundo andar aqui, ó. Lá no duplex do Chai Shenk. Lá, no, você? Lá onde aqui, nós pegamos ele no início? Tô aqui, ó. Aqui, não, Chai Shenk aqui, ó. Vem cá. Chai Shenk. Shenk Chai, velho. Ih, eu não falo o chinão, não. Vamos rodando aqui, ó, pra subir tudo. Subir o monastério e pagar nossos pecados. Nós vamos lá pro topão? Lá no topão, já estamos aqui, já quase. E, ó. Aqui, ó. Aê, ó. Tem que clicar aqui, entendeu? E rezar pro Chai Shenk, ó. Boa, já rezamos. Ah, é só rezar? É, rezamos, já era. Ah, então vou ficar por aqui mesmo. É bolado e vou dançar de novo. Então vamos dançar, então. Gostei. Ah, moleque! Olha pra isso, você é muito bobo, velho. Meu Deus, que espanda bobo. Olha pra isso. Beleza, galera, esse foi o nosso vídeo de WoW aqui na comunidade do Mano Mafio. Eu queria trazer pra ver o que a galera acha. Mafio, vejo ele jogando 28 horas por dia, isso aí, mentira. Mentira! Queria ver esse jogo, era mesmo assim, tão viciante. Beleza, galera, nosso vídeo vai ficar por aqui. Valeu, Mano Mafio! É nóis, galera, encha de like aí pra gente trazer gameplay desse jogo em maneiro. Conta uma piada aí, tem outra? Tem, pera aí. Dizem que não se acha chifre em cabeça de cavalo, mas dá pra botar um chifre, sabe como é? Um pouco de cola, LOL. Se liga nesse aqui então, ó. Vou te cantar, hein. Docinho, aqui tem paixão pra você e seus três reinos inteirinhos. Meu Deus. Isso. Medo de tu, Mafio. Não gostei, vem cá, fica pra frente, cadinho. Não gostei. Caraca, pervertido. Eu não. E como é que fala isso, que faz isso? Então, ó, pra você contar a piada, é barra bobo. Ensine um homem a pescar e ele estará alimentado todo dia. Não, ele alimentará. Tô me confundindo. Conta uma tua agora, vamos ver se tá bom. São todos enrolação mesmo. O meu não falou. Falou. Falou o quê? Fala de novo. Fala de novo. Beleza. Barra bobo. Dizem que não se acha chifre em cabeça de cavalo. Ah, do cabeça de cavalo. Beleza, galera. Muito bom. Nosso vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a vocês que assistiram. Um grande abraço. Fiquem bem. Bem.